Aí, ó, viu? Calça vácuo. É. Tem uma cobra ali? Tem uma cobra ali? Cobra? É, eu vi o Caju. Você cagou, né? Ah, eu tenho medo de cobra. É o bicho, Nossa, eu bem com o dedão na câmera. Você e seu irmão tem um talento de ter o dedo na lente, né? Onde você vai? Ei, maninho! Ai.